E na tentativa de fortalecer as campanhas de imunização e ampliar a cobertura vacinal, a Secretaria de Saúde de Campina Grande aumentou os locais de vacinação aqui na cidade, viu? E a partir de hoje, novos pontos de multivacinação estão funcionando e bora conferir na reportagem quais são eles. Clarice aproveitou uma folguinha entre uma aula e outra na UFCG para atualizar o cartão de vacinação dela. Foi uma ação muito importante e fora que quem tem, quem está com vacina atrasada e tudo mais, acaba que consegue colocar em dia no seu próprio local, tanto de estudo como de trabalho. O seu caso, né? Isso, o meu caso, que eu só estava faltando uma e eu consegui colocar em dia, então está tudo completo. Gerlane trabalha como recepcionista na universidade. Com um dia a dia corrido, ela estava com as vacinas atrasadas. Fazendo então a universidade ficou bem mais fácil de fazer, colocar em dias, né? Como eu estava com 4 atrasada, então coloquei em dias. Eu tomei a tríplice viral, a antitetânica e a difteria. E ainda ficou faltando alguma? A influenza. Na próxima semana. Nesta quarta-feira, a Secretaria de Saúde ampliou a campanha de multivacinação em Campina Grande, com a aplicação de vacina em mais 3 locais da cidade. O objetivo da campanha de multivacinação é aumentar a cobertura vacinal para todas as vacinas preconizadas pelo Ministério da Saúde. Então, por isso, Secretaria de Saúde vem ofertando a vacinação não só contra a Covid-19, mas também vacinas de rotina. A partir de hoje, nós teremos um ponto de vacinação fixo no Partage Shopping. Teremos vacinação também nas escolas, nos CRAs. Um ponto de vacinação na UFCG para vacina de rotina. Para os alunos de lá da UFCG, e também estamos fazendo vacinação contra a Covid-19 e influenza aqui nos policiais. Estão sendo aplicadas durante a campanha vacinas contra a Covid e influenza e imunizantes de rotina. Para receber a dose de proteção, basta apenas comparecer a um dos locais preparados pela Secretaria de Saúde. A lista atualizada pode ser encontrada nas redes sociais. Sempre há a publicação nas redes sociais, principalmente no nosso Instagram, que é @secsaudecg. Em relação à documentação que é preciso levar para receber a vacina? É necessário levar o cartão de vacina e um documento que contém o número do CPF ou o cartão do SUS.